Essa casa é dele e eu moro aqui de inquilina da generosidade dele. Não, toda a minha generosidade. Também inquilino. Também inquilino do meu coração. Componelha português? A gente fez a casa juntos, né? Ah, já mesmo, dito que ele afetou com a minha lavoura, até por saco que eu gemo na mesa. Já lhe alessei, afetou. Não, não flores nada, que eu não te trouxe de manhã, estou trazendo flores. Ah, meu despertinas. São flores, vê se acha a lapela aqui. É, é a tulipa. Que beleza, hein? Que beleza. Ah, Regina. Que beleza. Que beleza. Gostei. Você começou uma patente, uma invenção. O mesmo que você fez. Sim. Ficou pronta em 75.
Obrigada a vocês. Estou aqui da Fundação Oscar Niemeyer. Ai, que bom, uma honra. Olha aí, que prazer. Questão de vida e vida. Tá bom, tá bom. Muito obrigado. Tu tem cara de 60. É, isso mesmo. Como é que é? Hã? Hã? Você está me enxergando? Olha o Franco Terra Nova, que montou a minha coleção de quadros, coleção nossa. Se não examinar, está bom. Não vou examinar. Tá bom. Era muito. Isso aqui é um acréscimo, como nasceu um filho. Era só. O que é um acréscimo? Essa parte aqui. Ah, tá. Essa puxada. Essa puxada. Não, e o que é maravilhoso é que eu estou achando a escala, não é mais nem menos, não é uma escala do palácio que te oprima, ela é ampla, mas é uma escala de uma casa, muito bonito. A gente vê em qualquer lugar. E coisas que menos conhecidas, exatamente. Mas tem Não, para. É mesmo. Não, veio várias vezes depois, que eu almocei várias vezes com você aqui. De quando é essa casa? 60 e tal. 63 ele começou a desenhar, né? E a gente se mudou em julho de 65. Eu não, que eu não era nascida, só nasci em 80. Não, 70. Tem que mentir um pouco a idade, mas eu ainda não fiz as contas. Eu acho que você cria condições para o exercício do amor. O amor não só o amor da paixão entre o homem e a mulher, mas o amor da família. Da família. Né? O amor que se desenvolve e que se expande para as plantas, para os bichos, para os animais, para tudo. É tudo. Onde a gente sente isso em todos os detalhes, em todas as articulações. E eu acho que é fundamental isso. Como é que é esse mistério de você criar esses espaços? Conta pra gente. É você criar o espaço nunca sozinho, mas sempre com os personagens que vão habitar ali. E quando você consegue criar o espaço, a primeira coisa que acontece é você não trabalhar. Porque trabalhar é uma infâmia com o tempo. Quer um salmãozinho? Deixa eu botar um limão para ficar mais gostoso. Ainda mais do que isso? Mais ainda. Isso, pronto. Mas quando você cria um espaço, você está indo para a eternidade. E a eternidade é uma forma de você ter presente e um futuro.
Quando você tem presente e futuro, não há nada mais impossível de acontecer do que a família. É impossível você ter família, porque são mundos isolados. Quando você vai crescendo no meio da família, a primeira coisa que você quer ver é se ver livre dela. E como é que você cria espaços em que você incentiva o sentido gregário, as pessoas se aproximarem? Quando como você... é que essa contradição dessa coisa, a pessoa não se não é desliga? Contradição. A beleza é uma só. Então você tem a beleza como conjunto de atração permanente para que a família possa ver bonito. Sempre? Sempre. E não tem a coisa especial. Aquele cantinho é muito bonito, mas aquele outro é uma bosta. Não aqui. Aqui não tem isso. É não, tudo aqui é bonito, bonito e ali é bonito também. É bonito ali, é bonito ali, é bonito aqui, é bonito ali. É. Quando eu estava desenhando essa escadinha daqui, eu desenhei essa escadinha cheia de romance. Mas eu não queria que a escadinha fosse vista. Então eu botei vegetação. Uhum. Então diz o Ivo para mim, como é que você vai botar? Lá na casa dele, foi a mesma coisa. Vai botar a vegetação, a gente não vê a escada, a gente vai levar um tom. Mas não tem nada mais engraçado que um tom. Numa escada. Numa escada, onde for. Um tom é uma graça para o outro, fica vendo a desgraça. É um espetáculo para os demais. Para os demais. Então, a relação sempre, esse ambiente daqui, é de uma beleza em vulgar. É, exatamente. E eu não quis fazer a presença da casa. Eu quis que o ambiente começasse a se entrosar, vindo dele para dentro da casa. E você lá, na sala, você vai ter perspectivas fantásticas para esse espaço que quer. É sempre você fazendo o desejar fora e o desejar dentro. Está tudo junto. Que, aliás, uma das características mais contundentes na beleza da casa é a sua implantação. É. Quer dizer, a forma com que ela se ajusta a essa ela natureza. Ela se espalha, né? Se espalha com a horizontalidade dela, de uma elegância extraordinária. É. Né? E isso tudo dando espaços contínuos, quer dizer, tem uma proximidade espacial que é uma coisa absolutamente fascinante. Ali tem uma galeria. É. E passa na frente dos quartos e dão para lá, para o pátio. Dão para frente lá. Então isso aqui é uma circulação. Uhum. Quando você vai nessa circulação, você fica com vontade de vir ao jardim. Porque você já está quase dentro dele. Já, você está dentro dele. Está dentro dele. Né? Claro. Não deve haver essa separação. Então o sentido de você fazer arquitetura é fazer com que aconteça um espaço que, se possível, não chova dentro, e um espaço de uma beleza rara. A cada posição que você tem, você é sentado lá na sala de jantar, sentado aqui na sala de estar, você tem essa beleza fantástica. A beleza de você subir aquela escada... Ela vai revelando o espaço. E chegar lá em cima, num patamar... Ter, claro. Não tem alguém te esperando, né? Você tem que prever essas coisas. Apoteoticamente, alguém esperando você. É, tem que ter. Se nós não tivermos alguém que espere pela gente, nós estamos perdidos. E apesar da perdição ser uma graça extraordinária, é uma fonte de iluminação. Mas, quando você cria... Você está criando uma coisa que você propõe um espaço aos proprietários. Foi o que eu fiz aqui. E fui alterando esse espaço com eles e junto deles. A consequência é essa. Mas tem uma coisa fundamental que está na origem da proposta, quando você propõe a eles exatamente esse lugar, que não existia, porque esse lugar não era um platô, era uma pedra. Quer dizer, você sacou exatamente que
a possibilidade de eliminar gradualmente a pedra, eu utilizando inclusive a pedra como material para a própria casa e aplainando a área e que esse canto pudesse se adaptar. Quer dizer, isso é que é o olhar criativo do arquiteto. Eu acho que a arquitetura é um negócio de tal beleza que você pode fazer isso com qualquer pessoa. Você vai ter sempre coisas diferentes. Sim, porque as pessoas são diferentes e elas todas têm a contribuir. É. Aliás, hoje, uma coisa que, ao longo dos anos, eu trabalhei e tenho certeza, quer dizer, que a arquitetura é fruto de uma conjugação energética do cliente com o arquiteto, que é o início da sua fala. Né? Quer dizer, isso eu não tenho nenhuma dúvida. Tenho depoimentos de todos os grandes arquitetos. Hoje, nós temos hoje dois depoimentos concretos disso, né? Quer dizer, é a casa do Ivo, que ele compra e você vai ajustando com ele. E essa casa que você, desde o momento, projeta para um casal que estava se formando, não, começando a sua vida. Não foi, aquela casa não foi feita para o Ivo. Pro Ivo, não, eu sei disso. Mas que depois foi uma continuidade que é até hoje, né? Que é até hoje. Prossegue, quer dizer, aquela coisa que prossegue. É os espaços vão resultando dessa integração. É um processo dinâmico. Exatamente. Um processo dinâmico que vai havendo essa contribuição de energia das duas partes. E o arquiteto sempre abrindo frentes criativas para o... O pai daquela figura ali foi meu professor de matemática, mal batalhão. E eu ia para fazer aula com ele. Eu sempre fui um péssimo matemático e um péssimo aluno. De matemática? Não, eu era péssimo em tudo. E o Mamadani tinha o mesmo pensamento que eu. E ele foi muito meu amigo. Muito. Quando eu levava você na garupa da minha bicicleta, da minha motocicleta, levava ele na garupa. O Batalha ficava assustadíssimo. Assustadíssimo. Mas era uma forma de você fazer um agrado. É, nem tenho dúvida. Era uma forma, mesmo com o susto que ele levava naquela tua motocicleta, ele ficava, porque ele era bem pequeno, né? Não, e era uma coisa fantástica, porque ele era muito meu amigo. E ele era um mestre. Uma pessoa de uma sensibilidade extraordinária. E eu não tinha essa intimidade com ele, porque eu não tinha afinidade matemática. Ele tinha um pensamento matemático e era condescendente comigo. Ele sempre foi muito condescendente comigo. Porque ele se tornou, no nosso tempo, muito meu amigo. Eu fazia coisas que ele jamais faria. Porque ele era todo restrito, todo certinho. E nós fazíamos coisas que ele não podia admitir que ele fizesse. Mas isso tinha um valor extraordinário para ele. Assim eu interpreto meu pai. Ele tinha uma admiração pelo rapaz, que naquele tempo você era rapaz, né? E ele via que aquela matemática que ele estava dando não ia adiantar nada, porque ele já era um homem formado ali, mesmo garoto. Ele já tinha todo um potencial enorme. Então ele viu que era completamente inútil aquela matemática dele. Isso aqui é de uma beleza raríssima. E tudo isso aqui foi feito basicamente complementando a natureza, trazendo mais natureza e não tirando a natureza fora. Mas voltamos à estrutura picuada. Você estava começando a contar. A estrutura é permanente em qualquer obra que você faça, que você levante uma parede, é uma parede estrutural. E essa parte estrutural foi sempre um negócio muito presente em tudo que você faça. Você hoje viu duas casas, uma do Pitangui e outra essa da Nininha. As duas casas
tem um sentido muito amplo da estrutura. E a estrutura está presente e não chama atenção. Quando você tem o Oscar Niemeyer, a parte da beleza que ele faz da estrutura é uma coisa raríssima. Ele vai buscar a estrutura e deixa a estrutura fazendo parte do contexto. Eu tentei chegar perto disso. E alcancei algumas vezes. Porque eu acho que você ter no mundo um Oscar Niemeyer é uma coisa única. E é uma coisa que é um benefício, deve ser para a vista. Para a humanidade toda. Mas deve ser pelo lado da ótica, né? Porque tudo que ele faz é de uma graça, de uma beleza extraordinária. E tudo parte da mesma introspecção, que ele é um ser muito introspectivo. Quando nós tivemos escritório juntos, nós tivemos escritório juntos 12 anos. E 12 anos de total molecagem. Eu não me lembro do Oscar sem juntar com a molecagem. E ele não se lembra de mim sem juntar com a molecagem também. Então um vivia sacaneando o outro. E os outros? Os outros com uma certa parcimônia. Não, sacaneavam muito os outros também. Uma certa parcimônia. Enfim, foi um período que nós passamos assim juntos e serviu de orientação para a minha vida toda. E para dele também. Eu vejo Oscar pouco, porque não preciso ver demais. Me cansava. Eu tenho o Oscar sempre muito presente na minha imaginação, pelo lado da beleza, pelo lado da pureza. E tinha um amigo comum nosso, que era o Hélio Shoa, o Fernando Saturnino de Brito. Eram todos os vagabundos que estavam se reuniam, e todos tinham uma graça fantástica. Tudo muito bem-humorado, tudo muito com muita... Eu acho que a pessoa que fica podendo desenhar um espaço é normalmente um bem-humorado. Porque ele pode até estar sacaneando o outro. E ele vai dar um espaço que o outro nunca viu. Né? Mas é um espaço dado com tanto amor, com tanta bondade. E o Oscar é muito amoroso. É um ser muito querido para esse mundo todo. De modo que eu vejo essa coisa de nós estarmos juntos. E você ser um arquiteto ilustre, famoso, com uma sensibilidade extraordinária. Eu tive a oportunidade de ver duas casas diferentes, a da Nininha e a casa do Ivo, né? E o Ivo tem toda uma bendição de viver. É um ser muito bendito. E aqui a Nininha também, o Zé Luiz também. Você não vai. Você vai sentar aqui e conversar. Ô, meu amor. Você vai sentar aqui e conversar. Como é que está o papo aqui? O papo está conversando sobre o quê? É, conversando sobre coisas da arquitetura nossa, dele e da casa. Que é Oscar, né, mano? Ah. E falamos de Oscar um bom tempo. Eu estava dizendo aqui, quer dizer, que coisa cruel. Quer dizer, eu não calculei nenhuma obra sua, Sérgio. Isso é um absurdo, né? Não, o Oscar monopolizou tanto, não sobrou para você. Mas você fez exemplos notáveis. Ah. Que eu procurei de longe seguir. Você não, sabe não uma brincando. Coisa que a gente está pulando fora completamente de arquitetura, de coisa. Eu não sei se você sabe, a minha, uma espécie de sogra postiça, porque a minha mulher foi criada por uma tia, era a maior amiga da sua mãe, a Eda Carvalho Brito. Ora, meu Deus. Era a maior amiga da Dona Maria Bernardes, é, né? É isso mesmo. Ela estava sempre falando de você e da Regina. Aí, então a gente tem o link da minha sogra e ele e do Oscar. É. Uma coisa que eu achei linda vendo lá de dentro, a gente olhando da varanda para fora, quer dizer, aqui, o balanço das telhas, você tem a sensação da referência da telha canal
colonial brasileira. Não sei se foi isso que você buscou. Exatamente, exatamente isso. Uma coisa muito bonita. É, e numa escala, quer dizer, que dá o balanço adequado, que dá o conforto adequado. É uma casa muito linda. É uma estilização. Uma coisa linda também, quer dizer, essa coisa do muro. Entrar na piscina. O muro entrar na piscina ser uma coisa só. É. Né, a piscina incrustada naquele canto. Uma casa linda mesmo. Olha, eu fico contente de você ter gostado. Eu adorei. Eu adorei a simplicidade da casa. É. Quer dizer, é que você não buscou nenhum efeito espetacular, quer dizer, digamos, da microarquitetura, da microestrutura, e tendo um efeito espetacular do todo, né? O que, que é isso, querido? Estava me incomodando. E como é que é a Kika, Sérgio? A Kika? É. É uma audaciosa. É assim o tempo todo? Ou às vezes ela quebra o pau? Não quebra. Não quebra o pau nunca? Quando ela quebra o pau. Você quebra eu também? Não, você corre. Eu corro. Você tem juízo, né? Não sei se eu tenho juízo ou pela falta de juízo. Talvez seja isso. Mas ela é muito minha companheira, muito minha amiga. É verdade. E até hoje, todas as mulheres que me elegeram, aqui que consegue se manter de uma forma muito brilhante. Ela é muito companheira, é muito minha amiga. E tem uma coisa que solidifica muito a vida da gente, é a dificuldade financeira. É verdade. Você já conhece a Renata? Ali, agora. Oi, Renata. A Renata é minha neta. Ô, Sérgio, uma pergunta, quer dizer, que eu já ouvi tantas vezes fazerem pro nosso amigo Oscar, que eu tenho curiosidade. Você tem projetos favoritos, assim, seus? Ou tudo é filho e você gosta de tudo? Eu não tenho nenhum projeto que eu não goste, porque seria me vender por nada. E essa coisa de você não se vender por dinheiro é de uma lógica total. Me permite eu não ter dinheiro e viver. O Oscar passou as maiores dificuldades. Nós tivemos um escritório juntos, como você sabe, na Rua Valdir, 31-20 primeiro andar. 12 anos. Eu não sabia que era tanto tempo. 12 anos. Oscar, o Rídio, o Fernando, Saturnino de Brito, o Hélio Shoa. Nós formamos assim um grupo de pessoas com muita liberdade. Eu nunca vi ninguém lá no escritório falar de dinheiro. É só que falava de dinheiro com a gente, era quem vinha cobrar a gente. Mas nunca houve, da nossa parte, na nossa conversa, no nosso dia a dia, nenhum temor pela vida. Nós enfrentávamos com a nossa criatividade. E Oscar sempre foi uma pessoa, assim como o Ridge, a Carmen Portinho. O Ridge morreu muito jovem? Não digo que fosse muito jovem. Mas eu não cheguei a conhecer. Não? Mas ele não. Morreu cedo. Já morreu há 35 anos. Quando eu era vivo. Eu nunca cruzei. O Cardoso, por exemplo, eu cruzei um único dia. Foi mesmo? Uma única vez. Já era muito velhinho. É. Mas o Ridge eu não conheci. Eu não sabia que vocês tiveram escritório juntos. Foi. Durante um show, 12 anos. O escritório foi muito engraçado. Porque o escritório. Rio Branco não tem a menor cara de vocês, né? O escritório na Rio Branco. Não, era na Rio Branco. Álvaro Alvim. Álvaro Alvim. Aí já parece um pouco mais. Álvaro Alvim, 31. 21º andar. E nas horas vagas? Tudo era sempre vago. Tudo era sempre vago. Nunca as horas vagas não pode contar porque a Kika estava ali tomando conta. Né? Não, mas essa história. Essa história de trabalho que ele estava falando, de trabalhar realmente com dinheiro, me lembra uma história dele mesmo. Ele estava trabalhando, chegou o fiscal do trabalho. É. O fiscal de imposto de trabalho, tudo que chegou no escritório e começou a cobrar. Documentos. Fazer documentos, cobrar e tal. E ele disse: mas eu não estou trabalhando. Ele disse: como não está trabalhando? O que ele está fazendo aqui? Eu estou me divertindo, eu faço o que eu gosto. Eu não tenho nada, não devo nada. Estou aqui para fazer papel, né? Exatamente. E o cara ficou muito meu amigo.
tinha que ficar. É. Ou prendia ou ficava amigo, né? Não tinha alternativa. Esse fiscal ficou muito. Mas você é mestre em fazer amigos, né? Aquela história do assalto. É, do ladrão. Me contaram ali, essa história é uma maravilha. A história do ladrão é melhor. O filho do ladrão, no fim. Virou padrinho do filho do ladrão. Essa história é uma maravilha. O sujeito era uma flor de pessoa. Entrou na minha casa, em vez de passar pela porta da frente, passou pelo muro. Já com um sacrifício enorme. Chegou, eu não ia receber esse cara bem. Claro que eu ia. Mas você usou de um artifício extraordinário para recebê-lo bem, né? Porque ele, afinal de contas, estava de ladrão. Ele estava te desempenhando um papel ali. Acordou para e um cara deu de casa. Não, mas ele não estava dentro de casa, ele estava querendo entrar. Ele estava na cozinha? Não, ele estava conta a história. Na varanda do fundo. E a voz que você fez para ele? Hein? A voz que você... Como é que é a história? Quanto é o acontecimento? A beleza é a voz que você faz para ele. Você se esconde e faz a voz para ele. Não, porque essa coisa do ladrão... É uma vida muito forçada e muito assustada. É, sem dúvida. É uma profissão difícil. E eu tive com... Ele chamava Benjamin. Até isso eu não sabia o nome dele. É. Eu só sabia que ele estava querendo roubar sua casa. Não, ele estava querendo roubar a minha casa. Eu combinei com ele, então, um negócio. Eu digo, tudo que eu tiver de feio aqui, que eu não gosto, eu te dou. Não precisa você roubar. E levo você num táxi. É. E pago o táxi para você ir para casa. Você levar as coisas feias da minha casa. Paga o frete, né? É. Desde que você... Mas antes você vai fazer um café. Exatamente. Café. Eu não sei fazer café. Vocês poderem tomar um café, alguém tinha que fazer. Era ele, né? Ele fez o café. Você arrumou as coisas, né? Enquanto ele arrumava as coisas para ele levar, eu tinha que botar no táxi. E não podia parecer como se fosse coisa roubada, né? Então tinha que ser um negócio acondicionado direitinho, né? Uhum. Embalou, né? Tinha que fazer a embalagem, né? É. O presente de casamento que ele ganhou, que ele não gostou, foi isso? Não foram os presentes de casamento que você ganhou, que não gostou? Não gostava dos presentes? Os presentes de casamento que você não gostava? Eu dei todos. História real, chama. Não, mas o melhor, quer dizer, a história que você ouviu ali, que é continua a história. Como continua a história? Vai chegar o ladrão, ele se esconde e começa a fazer uma voz fantasma. Essa que é a história formidável. Para ele cativar o ladrão, ele fica atrás de um aparelho no escuro dizendo: você não se mexa, você largue essas coisas daí, você vai se dar mal. E o ladrão começou a tremer. Daí ele poder se aproximar, quer dizer, essa história que é fantástica, quer dizer, armar a condição, o clima. Se ele chega, o cara pode dar um tiro, uma facada, uma coisa, né? Quer dizer, o ideal é que ele desarmou o ladrão. Ele disse: se você tem alguma arma, ele disse: não, não, só tem um canivete. Jogue o canivete aí, o cara, ele chega e aí oferece, então, conversar, senão não roube, tem umas coisas feias, você leva e tal, quer dizer. Não, enquanto você vive, você guarda uma porção de coisas que você detesta, mas fica fazendo parte da tua paisagem. Eu dei todas nesse dia. Aproveitou a oportunidade, né? Aproveitei a oportunidade. A mulher não podia reclamar. Eu nunca trabalhei para fazer minha profissão. E espaço é um negócio que eu convivo com um espaço que não existe. Que você vai ver depois, quando ele começar a aparecer. Essa casa daqui, quando eu botei ela ali, eu botei ela pendurada no estacionamento. Repara o que eu fiz. Eu botei uma escada para você ver as pessoas de longe e no alto como se fosse um altar. Que é o princípio do capitalismo, né? Eu queria representar ali o capitalismo. Quer dizer, você chegar e ver lá em cima... O poder. O poder do capitalismo, né? Que era isso que a Nia representava nessa época para mim. E o Zé Luiz também. Zé Luiz fazia promissórias
no banco dele. E ele ficou muito meu amigo e me transigia comigo muito. Diante de tantas promissórias não pagas, né? Tinha um CSB que ele dizia, ó, o detalhe é assim, ó. E fazia, desenhava na parede. E ele saía fazendo detalhes. E aquilo foi de um sabor enorme. Quem via que ele resolvia tudo ali na hora, naquele momento, ele fazia um detalhe enorme, complicadíssimo, que eu estudante ainda, né? Fiquei assim. Ele fazia aquela coisa complicadíssima de uma precisão absoluta. Melhor história de desenhar na parede, uma vez um amigo meu me contou, neto do Lozi, Viana, que foi seu grande amigo, disse que você foi visitar uma vez a casa dele e a mulher dele, já desesperada com uma rachadura que não... Eles reformavam e a rachadura aparecia, falava, Sérgio, aproveita que você está aqui, me resolve esse problema dessa rachadura. Ele disse que você olhou, puxou esse lápis 6B, desenhou umas folhas... É famoso, né? Desenhou umas folhas e falou... Tá pronta a rachadura e nunca mais o Lozi deixou mexer na rachadura, apagou as mãos. Ficou o resto da vida o galho, né? Agora eu achei uma coisa legal que ele perguntou, quer dizer, o seu processo de criação até um processo prazeroso. Ele não é um processo angustiado. Não é muito parecido com o do Oscar. O do Oscar também não é. É, vocês dois são prazerosos. É um parto sem problema. Eu falo, quer dizer, a gente pode falar porque é um arquiteto maravilhoso que a gente conhece, que é o Lelé, é um arquiteto extraordinário. Ele é tão autocrítico e tão rigoroso com ele mesmo, que eu convivi muito, o processo de criação dele é angustiado. Porque ele se coloca tal censura para sair uma coisa perfeita, que sai, que então, quer dizer, passa por um aparente sofrimento, e o do Oscar que eu convivo, quer dizer, é um processo lúdico, prazeroso, então é parecido com o seu, então. Interessante. É muito igual. É muito igual. Mas muito... Foi Álvaro Alvim, 21º andar, né? É o berço. Eu acho que você tem que viver. Você tem que viver de susto. O susto é a base de você prolongar a sua curiosidade. Olha, eu tomei um susto tão grande, mas foi de uma beleza rara. Esse susto faz parte da sua vida, da sua maneira de ser, de você não ter limites. Eu nunca tive limites para gastar dinheiro. Eu inventava dinheiro, eu inventava tudo na hora. E assim foi, está sendo minha vida até hoje. E eu tenho uma Kika que aguenta comigo. O Sérgio e o Brasil, o que ele vai dar? O Brasil? O que é que você quer? O Brasil vai dar um negócio extraordinário quando ele for descoberto. Que ainda não foi descoberto. Você descobre o Brasil pelos rios, em primeiro lugar. Os rios formam ilhas, que são os continentes que você vai desenvolver. E dão 17 ilhas. Essas 17 ilhas fazem com que o Brasil possa conviver perfeitamente com ele mesmo. Mas é um negócio de tal magnitude, tal beleza o Brasil, ele não pode ser encarado como um país qualquer, como uma Bélgica. Porque é um espaço gigantesco. Até porque a Bélgica é do tamanho de Minas Gerais. Não, a Bélgica é menor. Menor que Minas. É menor que Minas. E não tem o sabor do mineiro. O mineiro é um negócio. Você quer arranjar um... O que quer? Arranja um uísque pra mim, arranja. Então, você para falar sem parar, não é? Depois de tudo, bicho, põe o dedinho, Renato. Não tinha. Não, eu não era nem nascida. Eu não era nem nascida. Ele fez o prédio... E aí, quem era o dono do terreno que você fez? Ele até tem um amigo até hoje. Não era o Hugo Gutier, não. Como é que a gente vai pagar você? Como é que vai ser o pagamento? Ele falou, então me dá o terreno da ponta. Eu falei, o terreno da ponta tá bom para mim. Aí ficou. Aí resolveu fazer uma casa. Espírito comercial bom, hein? Então me dá o terreno da ponta.
Aí a mãe da minha avó falou, o que vocês querem? Vocês querem uma ajuda para casa e tal? Ela falou, não, me dá os muros. Só que os muros eram a casa, porque a casa era toda de pedra. Aí, quando a minha avó quis vender a casa não existia, porque não tinha escritura, nunca teve escritura, teve que fazer uma. Foi uma casa feita assim, foi com essa criatividade. Assim. A vista mais linda do Rio. Que era, mais, que era, quer dizer, metade foram esses muros, depois vidro e cobriu. Olha, eu conheço pelo menos 50 casas que o Sérgio fez. Nenhuma igual a essa. Porque só existe, uma nininha. E porque cada pessoa é uma pessoa, e o Sérgio faz a casa para cada pessoa que ele faz. É a tradução da personalidade. Eu estava contando com o Sérgio, quer dizer, que eu achei lindo você me contando ali, se lembrar as datas exatas da casa. Quer dizer, você ama muito a casa mesmo, né? É maravilhosa, Sérgio. Queria fazer uma casa para mim, que eu fiquei assim, tipo uma mosquita perdida no vendaval. Aí eu falei, ele faz tudo o que ele quiser, eu nunca me meti em nada. Nem, ele fez tudo, escolheu da maçaneta, das madeiras, tudo. E fiquei tão grata e tão maravilhada de ele estar fazendo isso, que eu nunca disse nada. A única coisa que eu disse para ele, quando ele me disse assim, vai ter que ter uma escada grande, aí eu falei, ai, eu queria que essa escada a pessoa chegasse e falasse assim, ah... Eu não sei se era de cansaço de subir a escada ou é de achar a escada bonita. Até hoje eu estou na dúvida. Criamos 5 filhos aqui e já estamos no 6º neto. Uhum. E o Sérgio sempre aqui, um gatinho do nosso lado nos ajudando. Maravilhoso. E a Kika junto dando força, né, Kika? Você sabe que essa coisa, você não sentir... Eu estou fazendo alguma coisa com algum proprietário, eu nunca senti o Zé Luiz proprietário. É. Com uma condição contundente em cima de mim. É. Ele é meu amigo até hoje, apesar de nós não nos procurarmos. Zé Luiz é muito fechado. É. Ele é um homem muito generoso e muito forte de personalidade, mas ele é muito fechado. Ele é um mineiro do século XVIII. Ainda não conseguiu realizar que está morando no século XX. E não vai se realizar, porque isso é de uma beleza fantástica. É. E vocês levam uma vida aqui, que eu dei uma parceria de eleger uns pontos aqui, não foi nenhum. É. E vocês estão aqui, eu estou feliz de vir aqui, os meus amigos estão aí. Tudo que ele fez foi sempre grande. As pessoas que trabalham aqui nessa casa têm adoração por ele. Ele sempre foi de uma grandeza de sentimentos, de uma nobreza de sentimentos, de uma bondade com as pessoas, inesquecíveis. Uma vez eu fui no escritório dele e tinha um homem servindo café que eu dei um pulo para trás quando eu vi, porque eu sou muito hipocondríaca, tenho medo de doença. Ele não tinha nariz, tinha 2 furos assim na... E eu fiquei morrendo de medo. Irmã Neuzi. Aí ele falou, olha aqui. Espera aí que ele vai trazer um café para você, fazer um sanduíche, o melhor café do Rio, etc, etc e tal. E ele teve câncer, tirou o nariz todo e está muito doente, mas está aqui fazendo café e servindo lanche, não tem nada igual, e vocês todos vão assim, eu assumi ele, todo mundo vai assumir ele comigo. Aí eu fiquei tomando café tremendo assim comigo. Aí eu fiquei vendo a grandeza do Sérgio e a bobagem dos nossos medos. É. E uma coisa fantástica, Manelzinho hoje está... Na América. E hoje, na América, ele é um grande empresário. Ele tá lá, nós hoje estamos aqui nessa desgraça e o Manuelzinho está lá ganhando dinheirão. Tirou de letra, então. Você lembra de Dr. Sérgio, Roberto? Na reforma de 81, o Dr. Sérgio riscou essa casa e foi aumentado quase 600 metros quadrados. Mostrei a todos, várias pessoas aqui, o que foi aumentado nessa casa. Mas o que mais me adverte nessa trajetória toda, é que trabalhava aqui quase 60 homens por dia. E nesse período, durou quase que um ano. Foi um ano certinho. No fim de um ano, foi entregue a obra. Mas antes de começar a obra, o Dr. Sérgio mostrou ali Simão Samambalho, fica ali, não tudo passarinho, aquela que... que vem de cima embaixo a 2 metros de altura, e o processo falou, ó, vocês vão poder fazer a obra, mas essa samambaia não pode ser destruída. Porque se for destruída, eu não sei o que será.
Então foi prometido a não destruir a Samambaia. E foi feita a obra, foi feito um corredor por aqui, essa direção, até lá dentro, saiu quase 1000 caminhões de entulho, ou para mais de 1000, não sei, durante um ano, tirando entulho de dentro, e a Samambaia ficaram perfeitinha, e foi entregue a obra com a Samambaia perfeitinha, e a Samambaia ficou até pouco tempo perfeitinha. Isso está narrado, eu mostrei para eles essa trajetória de dentro, o momento que foi. E nós ficamos muito mais confortados com a casa toda, porque ar-condicionado central, espaço, eu trabalho aqui há 31 anos, não tem nenhum arrependimento. Que coisa bonita. Ele é pastor da Igreja Assembleia de Deus, presbítero, maravilhosamente bem casado, pai de 5 filhos lindos e já avô de um neto. Tem um neto. Que maravilha. É. Qual foi a sua relação com o paisagista, do arquiteto com o paisagista? Eu, Roberto e a Nininha. Uhum. E nós fizemos tudo juntos. Imagina se eu ia me meter. Eu nunca me meti em nada. Eu ficava deslumbrada olhando eles. E o Roberto tinha um respeito. O Roberto tinha medo do Sérgio, não sei porque. Ele tinha um medo que se belava do Sérgio. Tinha um medo que se belava do Sérgio. Não sei porquê. O Sérgio era severo. Chegava, dizia o que queria e ia embora. Uhum. Mas foi um período assim, como todos os períodos da minha vida, não tem um período que eu me lembro que tenha sido trabalhoso. Uhum. É sempre distraído e tem sempre envolvendo um bom humor contínuo com a vida. Que a vida é de uma beleza raríssima. Isso mesmo. E todo lugar que você for, você pega o lugar mais feio que você for, ele detém beleza. Verdade. Até a beleza da feiura. Eu também acho. A beleza da feiura. É um negócio tão bonito. Você é participante de um movimento, de uma dinâmica de vida muito linda. Verdade. Nessa terra. A gente estar no mundo, né? É. Poder interferir harmoniosamente nele, né? Como o senhor sempre fez. É uma coisa. E essa criação? E essa criação do mundo, quem cria é você. Não é mais ninguém. Mas é a sua personalidade, com a sua maneira de ser, com a sua vagabundagem. Uhum. Não fazer força nunca. Uhum. Quando você começa a fazer força, a primeira coisa que você faz é separar do marido. Perfeito. Porque não é possível você conviver harmoniosamente. É essa coisa de você perceber a vida, como ela é, como ela detém, ela tem que ter, você não pode fazer nenhum sacrifício para viver. A vida tem que ser harmoniosa, tem que ser uma coisa limpa, leve, fluida. Tem que abrir o espaço para a vida passar. É, e é um negócio lindo. A Mariângela é uma companheira extraordinária para. Que eu estou tendo. O que é aqui? Não, não fica falando assim. Não, é mesmo. Vê o sorrisinho dela, essa coisa toda. Sou muito apaixonado por ela. De modo que tudo que ela faz é muito harmonioso, é muito bonito. Condiz com a minha maneira de ser. Uhum. Ela não me atrapalha na minha vida. Obrigada. Eu só contribuo. Olá. Com relação a essa casa, então, acho que eu tenho que falar um pouco, né? Veja lá, hein? Veja lá o que tu vai falar. Cada casa do Sérgio é uma casa particular. Eu penso muito nesse sentido. Eu nunca vi nesse tempo todo, que são 15 anos de vida em comum, nenhuma casa igual à outra. Hoje de manhã nós estivemos na casa do Pitangui e é uma casa feita para uma outra pessoa, né? Essa casa é feita para a Nininha e para o Zé Luiz.
Então, isso é uma coisa que eu percebo, né, nesses anos todos de casas que eu tenho visto, que cada casa é a casa do proprietário. Quer dizer, esse proprietário tem uma alma, e essa alma ela é interpretada, né? Eu vejo que a casa é uma interpretação da alma da pessoa que a detém, que é a proprietária dela. Eu acho que o Sérgio tem isso. Eu acho que isso é uma coisa que devia ser... Eu acho que os arquitetos, né? É uma coisa que me parece... Quer dizer, eu só conheço a obra do Sérgio assim tão profundamente, mas eu penso que isso é uma coisa que o arquiteto deve ter, essa sensibilidade de identificar e perceber a alma de quem está querendo construir. Eu acho que a casa é a coisa mais importante para uma pessoa. É o ninho, é o momento que ela está mais íntima dela, com ela mesma. Ele fez um apartamento para mim, que é a minha cara, que sou eu, que é onde é o lugar que eu me sinto melhor no mundo, né? Então, eu acho que é isso. Eu sou também uma cliente e que posso avaliar dessa forma. É a minha interpretação, quer dizer, aquele apartamento sou eu, como essa casa é a Nininha. Como é o casa... nome? É a caixa preta. É a caixa preta. O chão é preto e a parede é preta. É. Então, tudo aparece muito, né? É. E então eu vejo é o muito âmago assim. Que tem que aparecer aí, né? É. Hã? Oi? O âmago que tem que aparecer aí. É, eu sinto, eu quando entro ali, parece que eu estou entrando no útero da minha mãe. É mais ou menos isso, a sensação é mais ou menos essa. Eu estou protegida, né? É como se eu me sinto exatamente assim, como se eu estivesse dentro do útero. E é uma sensação que eu preciso, né? De proteção, de aconchego e tudo mais. Mas esse é o meu jeito, como esse é o jeito da Nininha, ter uma casa desse tamanho, né, com essa beleza, com essa exuberância e tudo mais. Você está completa amanhã, 80 anos. E eu sempre me intrigou, não intrigou, mas me fascinou o interesse que os jovens nutrem por você. Quanto mais velho você fica, mais os jovens se interessam por você, pelo seu trabalho, pelas suas ideias. E o amor que os jovens têm por você. De onde é que vem isso, Sérgio? Esse fascínio que você exerce sobre os jovens? Eu acho que o jovem vai estruturar o mundo. E eu não deixo nada estruturado para ele. Ele vai ter que usar a imaginação dele, ele vai ter que ver. E essa é a minha relação permanente com os jovens. Eu, quando fui professor de arquitetura na escola, de arquitetura, eu fui professor lá e todos os meus amigos ficaram amigos mesmo, os meus alunos. Porque eu sou o aluno da vida, né? A vida me ensina a viver. E eu sou um perceptivo. Essa coisa que eu digo para você, eu nunca trabalhei na minha vida, eu só faço o que eu gosto. Eu não me lembro de ter feito uma coisa que eu não gosto.